como que ele surgiu ainda na faculdade. A gente separava em casa o nosso lixo orgânico num baldinho e levava de ônibus lá pro fundão para fazer a compostagem. É, e eu fiz isso ao longo de toda a minha faculdade. Comecei a perceber que tinha muita gente que também se incomodava na hora de jogar fora o lixo orgânico. E eu comecei a ver que o baldinho que eu usava era uma solução muito simples para a grande maioria das pessoas. Aí eu comecei a prestar o serviço, eu ia de bicicleta na casa das pessoas, coletava o material orgânico e fazia compostagem. E aí no final do mês a gente devolvia o adubo ou mudinha de tempero. E aí quando eu recebi o adubo, a mudinha de volta, ela, a pessoa conseguia entender o que, que o resíduo dela virou e a importância que isso teve no meio ambiente. Eu uso o serviço do ciclo orgânico já tem quase um ano e isso mudou completamente a minha vida. Inclusive o consumo modifica, porque agora sabendo o que é compostável ou não, eu escolho a embalagem. Tudo que eu não reciclo está indo para o lixão. A gente começa a tomar consciência disso. É, a gente acredita que a gente trabalha numa mudança de consciência, né? A pessoa, quando percebe a quantidade de resíduo que ela jogou, que ela gerou e tudo, mas ela começa a se dar conta que resíduo era esse, né? Como que é o consumo dela. Porque toda vez que a gente coleta, a gente pesa o baldinho e manda no final do mês dizendo a quantidade de resíduos que a gente coletou, quanto de adubo isso gerou e as emissões evitadas. Então você acaba criando algum tipo de reflexão. O olhar modifica completamente, porque você começa a se responsabilizar pelo seu próprio lixo. Dá muito gosto a gente saber que esse baldinho, que é inclusive forrado com um saquinho que é de milho e batata, que é outra mudança também, ele também se composta, saber que isso vai virar um adubo orgânico, que vai reflorestar algum local ou que vai ser utilizado por um projeto de hortas comunitárias, hortas em escolas. Da mesma forma que na floresta cai uma folha, um galho, um fruto, e os micro-organismos transformam em adubo no chão da floresta, os mesmos micro-organismos eles atuam na compostagem. A gente acha que o orgânico não é reciclável, muito porque a compostagem é pouco difundida e não é tão comum quanto a reciclagem dos outros materiais. Mas ele é super aproveitável, tem um baita valor quando a gente consegue transformar ele em adubo e ele representa mais da metade do que a gente joga fora. Lixo, se você for olhar no dicionário, é aquilo que a gente joga fora, né? Se a gente não está jogando fora, então não é um lixo, né? É um resíduo, é um material orgânico, material reciclável. Já tem mais valor quando você fala assim. Acho que a gente acredita que o desafio ambiental que a gente tem pela frente é um desafio muito mais, não é um desafio técnico, né? É muito mais um desafio de como que a gente muda a cultura, como que a gente muda hábitos. E para isso é importantíssimo a gente estar tendo contato e promover ações que sejam transformadores nesse sentido. E eu acho que essa é a única saída para o ser humano, assim, ações coletivas que beneficiem a todos e que sejam pensadas de uma forma horizontal e afetiva também. A primeira compostagem a gente nunca esquece.